Não tentamos já há muito tempo, mas vamos tentar fazer alguma coisa. Neste mundo formidável, que dá gosto a saber. Eu digo para você saber que não nasci para ser nobre. E o santo sol que nos cobre e a lua que é grande promessa. Mas que diacho de vida é esta que o basta de vida trabalha por um preço. A conta é grande no bolicho. É um viver só por capricho, para ele tudo é custoso. O dinheiro da tropa e do toso quase não dá para nada. Mas que a pobre é uma parada que vive só por famoso. Seu rancho é pura goteira. O parapeito quase caiu. O poncho é uma peneira. O menor foi a gola. E as botas perdendo a sola. E a bombacha é puro remendo. Seu filho que está aprendendo não tem roupa para ir à escola. No terreiro, formiga tem de trouxinha. Umas quatro ou cinco galinhas que não botam de fraqueza. E o porco lá no chiqueiro, Deus que me perdoe, uma tristeza tão louca de tanta fome. É triste a vida do homem que vive assim na pobreza. Recebas, gaúcho Léo, estes versos com rimas que neste momento arranco do fundo do coração, para que tu sintas, irmão, que a vida não é indiscreta. Eu te juro, sou trilha, sou pobre, sou poeta, mas sou rico da inspiração. E neste momento, para vocês eu digo agora, há pobres enriquecidos e ricos empobrecidos quando a saúde não tem. É um ser que não é ninguém, sem luz, sem pouca fé. O grande arquiteto do Mapé, que foi pobrezinho também.